Olha, o Ministério de Relações Exteriores do Brasil informa que a Embaixada do Brasil está em Bogotá e está deslocando funcionários a Medellín, chefiados pelo embaixador Júlio Betelli. O embaixador afirma que toda a embaixada brasileira está empenhada em prestar apoio às vítimas e a seus familiares, além de ajudar no apoio ao translado dos corpos ao Brasil. Exatamente por isso a gente conversa agora ao vivo por telefone com o Júlio, embaixador do Brasil em Bogotá. Júlio, bom dia, se é assim que a gente pode falar para você, né? Boa tarde, aí em Medellín, agora 10 horas da manhã, boa tarde. Pois é, 10 horas aqui ainda na Colômbia, infelizmente a tarde não é muito boa, né? Mas nós estamos aqui tentando fazer o máximo para minimizar um pouco a dor nesse momento tão triste aí para os familiares e para todo o Brasil. A informação de que o Itamaraty vai prestar apoio aos familiares, inclusive enviando alguns familiares à Colômbia, é isso mesmo, Júlio? Olha, na verdade, a Força Aérea Brasileira, por pedido expresso do presidente Temer, já colocou à disposição um avião que está pronto para vir do Brasil, trazendo os familiares. Eu entendo que nesse momento está se definindo um pouco quem serão os passageiros desse avião, mas o governo está em sua integralidade empenhado em buscar minimizar a dor dos familiares nesse momento tão complicado. Bom, é claro que o momento é de extrema consternação, mas várias frentes de trabalho, eu acredito que estão sendo mobilizadas. Primeiro, com socorro às vítimas, a busca dos sobreviventes, é uma etapa que já foi superada, inclusive, com o deslocamento dos sobreviventes aos hospitais, aos centros médicos mais próximos. E agora, a segunda etapa, infelizmente, que é o reconhecimento dos corpos, a agilidade aí desse procedimento. Júlio, o senhor acredita que esse processo todo, inclusive o traslado dos corpos, tudo isso deva ser concluído em quanto tempo? Olha, é muito difícil fazer uma avaliação do tempo que vai ser necessário. O que eu posso lhe dizer é que tanto o governo brasileiro como as autoridades colombianas estão totalmente empenhados em realizar ao máximo esses procedimentos. Obviamente, é uma série de complicações, como vocês sabem, o local do acidente é um local de difícil acesso. O acidente ocorreu tarde da noite também, o que dificultou muito todo o trabalho de resgate. Mas eu tenho, desde a madrugada, recebido garantias do governo colombiano de que tudo será feito para agilizar esse procedimento. Inclusive, foi deslocado de Bogotá para Medellín uma equipe de especialistas em medicina forense do governo colombiano para ajudar no processo. As famílias agora, de que maneira que elas vão ser amparadas aí, as famílias brasileiras que estão aqui? Claro, elas devem ir então até Medellín para fazer o reconhecimento desses corpos, mas de que maneira que o governo vai ajudar essas famílias? Nós estamos montando um escritório de apoio no próprio aeroporto de Medellín, num espaço que nos foi dado pela prefeitura de Medellín, já no aeroporto. Como vocês mesmos já colocaram aí, nós estamos deslocando da embaixada 5 funcionários do nosso setor consular, inclusive a nossa cônsul em Bogotá, com todo o material também necessário para agilizar a documentação que for necessária. E estamos todos trabalhando com o mesmo objetivo. É claro que o consolo das famílias é um procedimento, nesse momento, muito difícil, né? A dor da perda de familiares tão jovens, num momento tão promissor da carreira de todos, é um trabalho difícil, mas tem que ser feito e nós estamos empenhados nisso. Júlio, a imprensa toda, principalmente a brasileira, trabalha com dados fornecidos pela imprensa local, a imprensa que faz a cobertura aí ao vivo, inclusive fisicamente. Há alguma perspectiva de quando um comunicado oficial, uma lista oficial, inclusive, deva ser divulgada com o nome dos sobreviventes e das pessoas, infelizmente, que morreram nessa tragédia? Isso é uma decisão do governo colombiano, que tem os seus procedimentos que tem que ser cumpridos, né? O primeiro trabalho, o primeiro esforço foi de resgate dos sobreviventes, transporte até os hospitais da região, assistência médica em alguns dos casos em condições bastante graves. E uma vez terminado esse processo,
vai haver uma manifestação oficial do governo colombiano com os mortos, com a lista de passageiros e com, infelizmente, com os mortos. Mas essa é uma decisão que compete ao governo colombiano e nós estamos atentos a isso, naturalmente, e vamos ver que isso seja feito também o mais rapidamente possível. Júlio, ainda aproveitando a participação do senhor aqui conosco, como o senhor disse, ainda não há uma lista oficial, mas o que chama muito a atenção é com relação ao nome de um dos jogadores, que a princípio foi dado como não sobrevivente, depois foi colocado aí na lista de sobreviventes em estado grave, e há informações desencontradas que o colocam como morto e como sobrevivente nesse momento. Algum tipo de confirmação com relação ao goleiro Danilo que o senhor tem em mãos? Não, eu tenho a mesma informação que vocês e isso é uma ilustração muito, eu acho, do grande cuidado com o qual a gente tem que manipular esse tipo de informação, quer dizer, para não criar falsas expectativas por um lado, nem transmitir notícias que ainda não estão confirmadas por outro. Como eu disse, o trabalho de resgate na região foi muito difícil. Havia um esforço grande de tentar identificar eventualmente novos sobreviventes, mas é muito importante nessa hora não gerar nenhum tipo de expectativa que depois, infelizmente, não se confirme. Então, o mais prudente nesse momento é nós esperarmos a lista oficial que o governo colombiano deve divulgar a qualquer momento. Em relação aos feridos e aos sobreviventes, com exceção dessa questão, eu acho que os nomes são conhecidos, estão na imprensa, e os cuidados aqui estão sendo cometidos também. Tá certo. A gente conversou aqui com o Júlio Bittelli, que é embaixador brasileiro em Bogotá. Júlio, muito obrigado pela sua atenção, seus esclarecimentos aqui no link Record News. A Record News está aberta também para novos pronunciamentos. De repente, se vocês precisarem utilizar a nossa mídia também para fazer anúncios aí, fiquem à vontade. Muito obrigado e eu fico à disposição de vocês também para qualquer esclarecimento adicional. Obrigado, Júlio.